Queridos filhos e filhas, e vamos agora para a novena perpétua do Senhor das Santas Chagas. E nós vamos para o segundo dia. Qual a sua intenção desta novena? Diga agora. E você pode pedir ligando 0 operadora 41 3221 6060. Deixe a sua intenção. Juntos, vamos para o segundo dia da novena. Por suas santas chagas, suas chagas gloriosas, o Cristo Senhor me proteja e me guarde. Senhor Jesus, foste levado na cruz, para que por vossas santas chagas sejam curadas as de nossas almas. Eu vos louvo e agradeço pelo vosso ato redentor. Carregaste em vosso próprio corpo os meus pecados e de toda a humanidade. Nas vossas santas chagas coloco as minhas intenções, minhas preocupações, ansiedades e angústias, minhas enfermidades físicas e psíquicas, meus sofrimentos, dores, alegrias e necessidades. Em vossas santas chagas, Senhor, coloco minha família. Envolvei, Senhor, a mim e meus familiares, protegendo-nos do mal. Senhor, ao mostrar vossas santas chagas gloriosas a Tomé, e o mandando tocar em vosso lado aberto, o curaste da incredulidade. Eu vos peço, Senhor, permita-me refugiar em vossas santas chagas e, por mérito desses sinais de vosso amor, curai a minha falta de fé. Ó Jesus, pelos méritos de vossa paixão, morte e ressurreição, dai-me a graça de viver os frutos da nossa redenção. Amém. Queridos filhos e filhas, neste segundo dia da novena, acompanhe esse testemunho de quem já recebeu uma graça. Eu venho aqui agradecer a mais essa graça alcançada, que de novena em novena eu vinha pedindo a graça de um emprego, não só para mim, mas para também com o meu irmão também, que fazia muito tempo que eu já tinha uns 3 anos que eu estava desempregado e meu irmão já fazia 5 anos que não encontrava emprego na área dele, que é de químico. Eu pedindo as Santas Chagas de Jesus e a minha graça chegou. E não só a minha, mas também a do meu irmão também. Então a graça foi em dupla. Então eu venho aqui agradecer. Graça recebida é graça testemunhada. Evangelizar é preciso. Ah, meus irmãos e irmãs, a devoção das Santas Chagas é um presente de Deus para a obra evangelizar e para toda a Igreja. Por isso, veja este material da obra evangelizar é preciso. Em um mundo tão intolerante, a devoção das Santas Chagas vem para unir. E a gente fazer a oração juntos, a oração das Santas Chagas. Abençoar. Semear, propagar. Me tornei associado e assim, foi muitas bênçãos na nossa vida. Que essa oração já trouxe muitas bênçãos pra gente. Uma corrente de oração poderosa que pode mudar o mundo. E sempre levando onde vamos as Santas Chagas. Por sinal, esse texto foi você que me deu. Pra onde vou, eu levo. Isso aqui é a presença de Jesus conosco. Só depende dos seus passos para conduzi-la. Seja o mensageiro das Santas Chagas de Jesus. A oração é poderosa, quem não é associado, se associe, que é muito importante. Porque evangelizar é preciso. E eu os convido agora à bênção final, à bênção do lar. O Senhor esteja convosco, Ele está no meio de nós. Que a divina bênção vos acompanhe. Que o Espírito Santo ilumine os vossos pensamentos,
Que o seu poder age em toda parte. Tudo que se encontra nesta casa, os que nela entram, os que dela saem. Que Jesus, nas suas santas chagas, vos abençoe e vos preserve do mal, para que nenhuma desgraça se aproxime de vós. O Senhor vos abençoe e vos guarde. Que Ele faça seu rosto brilhar sobre vós, que Ele se compadeça de vós e vos dê a paz. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Queridos filhos e filhas, hoje foi o segundo dia da novena. Eu os aguardo amanhã. De novena em novena, graças e bênçãos são derramadas.